volta, hein? E aí, galera, não vou falar muito, nem brincar muito agora, porque na realidade eu falei no vídeo que só ia mostrar a cama, tá? A cama aí feita, cama top, ficou primeira. Aí mandar um abraço só para alguns amigos. Não vou falar aqui por ordem de amizade nem por ordem alfabética. Escrevi do jeito que eu escrevi aqui, que eu fui me lembrando, eu vou falar. Entendeu, gente? Gilda Oliveira, Gildão, aquele abraço. Vinícius Sugawara, meu amigo Vinícius, aquele abraço. Flavão, canal Conceitos e Gambiarras, aquele abraço, meu amigo. Nunca desisti, jamais. Gravei isso na mente, hein? Devo a você, meu amigo. Flavão, aquele abraço. Hannes Mendes, Marcenaria, é o Hannes. Hannes Mendes, Marcenaria, tem me ajudado bastante também. Muito obrigado, cara. Deus te dê em dobro e abençoe sua vida, viu? Luciano Brand, Leandro Cinco Covas, Pedro Nonato, Tiago Marcenaria e Artes, Arte com Madeira, Mário Alves, Ramos Oficina da Madeira, Miranda Móveis Rústicos, Daniel de Pernambuco, meu conterrâneo, aquele abraço também. Rufos e Rufinhos, G Pallets, do amigo Gilson, Kaká, do grupo Conceitos e Gambiarras. Aquele abraço para todos vocês, que Deus abençoe. Nos próximos vídeos eu vou desenrolando mais para não ficar muito comprido, viu? Obrigado a todos. Que eu não dei um abraço, me esqueci, me perdoe. Vocês comentem aí embaixo e no próximo vídeo, e nos próximos vídeos, que vão vir muitos, viu? Um abraço a todos aí, valeu!